We need to get a little kit, like lint rollers and some a little makeup powder. That, the stuff that they I knew someone off. Had sprayed it, or sprayed it, had you sent did? You something. Yeah, who was it sent that? Where'd it go? We don't know where it's at. Oh, I have no, I mean, that was a long time ago. I need it worse now than it did this. Oh, it's like, that was at least 10 years ago. At least 10 years ago. But, you know, the spray the stuff on so your face doesn't look real shiny. And, oh, okay. And it was like an airbrush, like professional spray or something. Oh, professional makeup artist, I think, sent it. Yeah, it should be somewhere. Because if we do this more, we really ought to do it right. The makeup. The cover up. Yeah. I wish Trump would quit getting in that tanning thing with his he comes out. Hi, welcome to Miracle Mondays. We're live in the studio this evening. Seja bem-vindos à segunda-feira do milagre. Estamos ao vivo no estúdio. Eu sou evangelista associada da Global Awakening. Eu que hoje à noite temos Randy Clark, que estará ensinando. Nós temos louvor com Martin Smith e sua filha. E iremos começar com cura hoje à noite. Nós temos pessoas ao vivo nas conversações, pegando pedidos de orações para orar por vocês aí. Então, na página do Global Awakening, em inglês, temos pessoas para orar. Eu não sei se temos aqui no português hoje à noite. Tem alguém orando aqui? Eu estou traduzindo, eu sou Fernanda. Estou no estado de Indiana, aqui nos Estados Unidos. É um prazer estar com vocês. Aproveitem o louvor e nós vamos voltar para a cura. Eu vou estar traduzindo as letras das músicas na conversação. With our heads lifted high in praise, and it's you we adore, singing out. Thank you.
expectation. We're waiting here for you. Singing Jesus, only you.
singing Jesus, only you're the one, you're the one who I adore, Jesus. There is no one I love more, Jesus. There is one who breaks my chains. There is one who bears my shame. There is one who leads me out of dust. Just one in your arms, I cannot fall. In your love, I have it all. You're the one who I was born to worship. Just one day. Jesus, only you. You're the one who I adore, Jesus. There is no one I love more, Jesus. You will always have. You will always have my heart, and you will always have my heart. You will always have my heart. You will always have my heart. You will always have my heart.
And I will sing as love come down. And as you show your face, we'll see your glory. See your glory.
see your glory, glory here. Face to face, lost and wander out the god of time and space. The universe declares your praise. We're singing holy, holy is your name. And here Jesus, we thank you for your holy presence. We thank you, Lord, for what you... Jesus, te agradecemos por sua presença santa. Te agradecemos pelo que fizeste na cruz quando morreste no Calvário por nós. E podemos chegar com coragem diante do seu trono, cheios de expectativas pelo que tu tens para nós. Senhor, nós te agradecemos e dedicamos esta noite a ti. Nós sabemos que a tua glória irá se mostrar e pessoas serão tocadas, haverão milagres por causa de tudo o que tu fizeste na cruz. Nós te damos louvor e glória e honra. Amém. Obrigada por estarmos com nós na Segunda dos Milagres. Estamos ao vivo na audiência de Terry Cook com a Global Awakening. Eu sou Fernanda Santana e estamos aqui com Randy Clark. Temos pessoas online, com certeza na página em inglês para oração, mas se você quiser oração, escreva aqui. E amados, vocês que estão aqui online, oram pelos outros. Eu não estou vendo se há alguém aqui para orar, se o Guilherme está, ou se o Júlio está disponível, mas nós podemos orar um pelos outros e compartilhem as suas curas, escrevam seus testemunhos do que Deus tem feito, se já fez, está fazendo hoje. Nós vamos orar, compartilhar e vamos passar informação para o Randy para que possamos dar glória a Deus. Algumas coisas estão acontecendo que queremos compartilhar aqui com vocês na Global. Foi tão lindo o louvor do Martin aqui, não foi? Com a filha dele, foi lindo. Amando Jesus. Eu quero te dizer sobre um projeto novo que estamos lançando, que se chama Amando Jesus. É um podcast que está disponível na página da Global Awakening. São 3 episódios e é na página da globalondemand.tv, claro, do inglês. Alguns programas são disponíveis gratuitamente e são entrevistas que a Charity está fazendo com Randy Clark e com tantas outras pessoas. E o primeiro foi o que significa amar, como que é a vida nos momentos difíceis, avivamento, e foi algo maravilhoso para mim, a Charity está dizendo, estar com meu pai espiritual e poder compartilhar o que Deus está fazendo. E semana passada eu conversei com o Steve Swanson, falando sobre o Ministério de Louvor, testemunhos maravilhosos.
Então, se você quer ouvir sobre amar Jesus, checa esse podcast no globalondemand.tv. Em Des Moines, Iowa, que é um estado aqui nos Estados Unidos, nós temos a conferência de Kingdom Foundations. É um treino sobre o Ministério de Libertação, de Cura Interior. Teremos também Ministério de Ministração às Nações. Será um momento de impartação de poder e treinamento. Então, se você não pode ir, juntos com nós online também estaremos ao vivo. Será um momento maravilhoso e poderoso, não somente para receber cura, mas também para Healing presence of Jesus multiply the earth. And so, a presença de que cura Jesus. Alguns testemunhos que eu gostaria de compartilhar. Nós amamos os testemunhos e quero compartilhar com vocês. Um veio recentemente. A Cindy foi na igreja da Bethel, num treino. Ela estava a Cindy ficava 27 anos atrás, em 1993, e ela tinha dor crônica no pescoço. E quando o Randy perguntou se alguém havia estado em frente de carro, that it was a part of em pé. E eu não fiquei em pé porque eu nem percebi, eu tô com essa dor há tanto tempo porque eu nem fiquei em pé. And she said when we counted the healings that night, she waved her hands, she was in that count, but she wanted us to nós contamos as curas, ela levantou still walking a cura, e 10 meses depois ela continua sem a dor de cabeça. Isso aconteceu ao vivo. Então, outro testemunho que aconteceu. Gente, desculpa, realmente a internet parece estar com muita interferência, mas eu vou falando e repreendendo em nome de Jesus todo ataque na internet. Eu espero que vocês consigam ouvir em nome de Jesus. He began to get his hearing back. And so he is walking in more healing. Sue, over on live, said that she received a wonderful testimony that she was praying for. Uma conferência, o Brian Sturley estava lá. E ela tinha uma senhora que estava com problemas femininos. E ela recebeu a oração para poder ter bebês. E essa moça agora está 6 semanas grávida. Então, esses milagres que Deus tem feito. E temos coisas que vai felizes como vai acontecer hoje. Eu também estou muito animada e grata pelo que Deus irá fazer. Antes de eu começar a ensinar, eu recebi um telefonema no meu celular do meu professor. And get my doctorate, Dr. Anderson. Me recrutou para que eu fizesse doutorado, Dr. Anderson Park, do Seminário Teológico, um grande teologista. Ele me ligou para dizer que, na verdade, ele me mandou uma mensagem, eu liguei e ele disse, Randy, o seu livro, que é este aqui, Destinado à Cruz, é maravilhoso. Eu já li duas vezes, ele me falou. De capa a capa, as histórias são maravilhosas, tem tanta Bíblia, você usou tanta Bíblia, eu não acredito que você é um evangelista de cura e escreveu este livro. Eu sou professor de teologia sistemática e uma das matérias é cristologia, que é o estudo de Jesus Cristo, e ele falou, eu vou usar o seu livro nesta sessão da minha escola. Então, eu quero que você saiba que eu estou muito feliz e está disponível. Eu estarei ensinando sobre este livro nas próximas 9 classes depois de hoje à noite. 16 razões por que Jesus morreu. Nós vamos olhar apenas 9. E outra coisa é, eu estou muito animado para de poder fazer isso com a Charity e ver como Deus tem usado ela. O seu programa é muito legal, das entrevistas no podcast. E eu também gostaria de dizer que eu acabei de terminar do Seminário Teológico da Global Awakening. 33 estudantes são matriculados. Foi maravilhoso. Eles tiveram um momento maravilhoso. Eu tive um momento maravilhoso. Estamos começando outro curso nesta quarta-feira. Mas eu vou começar um novo curso para essa faculdade em janeiro. E será sobre teologia renovada, que eu estou muito feliz e animado. Eu já vi vários estudantes maravilhosos. Global Theological Center. Se você quer fazer parte, você tem que se inscrever na
Global Awakening, Seminário Teológico, são todas em inglês, não há tradução ainda, mas quem sabe um dia será. Vamos orar. E começarei os ensinos e palavras de conhecimento. Nós temos associados aqui, pessoas prontas para orar. Pai, no nome de Jesus, eu te agradeço pelo que tu vais fazer. Eu te agradeço pela grande mensagem que é a sua cruz, que inclui cura. Te agradeço porque na cruz e através da cruz, cura foi feita disponível hoje. E como Michael Brown diz no seu livro, o curador divino, cura no Velho Testamento era como um córrego que se tornou uma enchente no Novo Testamento. E é verdade, tantas coisas têm acontecido mais porque há tantos cristãos. Não foi só 2 mil cristãos, mas mais de 2 bilhões de cristãos. E em nome de Jesus, nós podemos orar pelo doente. Te agradeço ao meu pai espiritual, Jack Taylor, que escreveu que a palavra hebraica todá, que é uma palavra para adorar, é te adorar antes pelo que tu vais fazer. Então nós damos uma adoração todá, que é uma oração pelo que ainda vai acontecer. Cura nesses próximos 45 minutos, em nome de Jesus. Amém. Orando por você, Eleonora, em nome de Jesus. Uma das razões pela qual Jesus tinha que morrer é para o poder e autoridade de Jesus fosse liberada para curar os doentes. Mateus capítulo 14, versículos 34 e 35. And begged him to let the sick just touch the edge of his cloak. Quando os homens daquele lugar reconheceram Jesus, eles enviaram a palavra a todos do país. Todos que foram trazidos foram tocados e foram curados. Estes versículos são muito importantes. Eu quero trazer o contexto. A Charity deu algumas histórias de alguém que foi curado. Dois ou três. Nessa história, eles imploraram a Jesus. Jesus, deixa as pessoas doentes tocarem a barra da sua roupa. E a razão que eu acredito é porque antes disso acontecer, uma mulher com problema de sangue, ela falou, tocar, eu serei curada. No capítulo 8, versículo 42. E também está no capítulo 9 de Mateus 21 e 22, eu creio. E ela disse que ela falou para ela mesma, se eu apenas tocar em sua roupa, tanto Mateus e Lucas nos dão este pequeno detalhe de que ela tocou a barra da sua roupa. É por isso que as pessoas, quando ouviram aquele testemunho, foi criada uma fé neles, e eles também pensaram, se eu tocar na barra de sua roupa, eu também serei curado. Eu estou crendo que, enquanto compartilhamos testemunhos hoje à noite do que Deus tem feito, que esses testemunhos irão aumentar a fé das pessoas. Eu creio que quando compartilhamos palavras de conhecimento, isso é Deus falando, eu quero fazer isso hoje à noite. E quando chamamos uma condição, a sua fé vai aumentar e abrir uma condição para que você receba a cura. Eu quero, então, tomar cuidado de não tomar crédito no que Deus faz. Porque se eu tomo crédito no que Deus faz, eu toco a glória dele. Mas se ele te tocar hoje, você for curado, 80% a mais, eu quero que você nos deixe saber. Vocês escrevam aqui para que a gente possa compartilhar. Talvez você não saiba se você tem que talvez mover, fazer algo, né? Então, se fazer algo que você não podia fazer, então é importante que você compartilhe. Nós vamos pedir para que você faça algo que você não podia fazer. Então, depois iremos entender que você foi curado. Jesus morreu na cruz para o poder e autoridade de ser liberados à sua igreja, para que as pessoas que formam a igreja pudessem orar pelas pessoas e vê-las curadas. Ou pessoas que são enfermas pudessem orar por si mesmas e serem curadas. Isso foi predito no Velho Testamento, em Isaías 53, 5. Ele foi
Vocês conhecem esse versículo? Não estou cabendo em português aqui. Mas por suas feridas nós somos sarados. Aleluia. Pedro falou isso também. Ele copiou esse versículo. E por suas feridas... Mas Pedro fala no passado. Ele fala, nós fomos curados. Isso é verdade. Porque a cura aconteceu há 2000 anos atrás. Mas quando nos apropriamos dessa cura pela fé, nós vemos o benefício do que ele faz acontecer em nossas vidas. Sabe, Jesus veio para revelar como era o Pai. E até mesmo no Velho Testamento, a lei, nos primeiros 5 livros, do Pentateuco que Moisés escreveu, nós temos em Êxodo, capítulo 15, versículo 26, eu vou ler o versículo 26. O Êxodo é o Velho Testamento, o que fala da ressurreição do Novo Testamento, e é tão central como o Êxodo faz. O capítulo 26, Deus falando, se você ouvir cuidadosamente o que Deus manda e fazer o que é certo em seus olhos e fazer reto o que é diante de seus olhos e na área dos ouvidos, eu não trarei sobre você, eu estou traduzindo para fazendo, tá? Toda a enfermidade, porque eu sou o Senhor que te cura. Essa é a palavra Jeová ou Yahvé Rafa. Que você será curado. Os 7 nomes de pacto de Deus, um dos nomes deles é Jeová Rafa. The Lord who heals you. Yahvé Rafa, eu sou o Senhor que te cura. Em Êxodo, quando eles pintaram a porta com o sangue do cordeiro e o espírito da morte passou e viu o sangue, o primeiro primogênito não morreu. Mas essa não foi a única coisa. Ele falou, não pegue somente pegue um cordeirinho, mate, coloque só o sangue na porta e depois eles tinham que assar, comer, cuidado para não quebrar nenhum osso, porque assim, os 2 homens na cruz de Jesus, os ossos foram quebrados, mas Jesus já vai morrer. Eles não quebraram nenhum osso de Jesus. Eles colocaram só aquela lança do lado e caiu água e sangue, né? Mas nenhum osso de Jesus foi quebrado. E nos Salmos, que foram escritos há muitos anos depois, Salmo 150, versículo 37, diz, Ele nos tirou do Egito com ouro e prata. E não havia nenhuma pessoa enferma. Há um testemunho de que 2 milhões de pessoas saíram do Egito. E não somente. Jesus foi a ovelha pascual, mas nenhuma pessoa foi enferma. Isso era... As pessoas falam, como pode ser isso? Isso é um milagre. Não, nenhuma pessoa fraca. Então, algumas pessoas dizem, nenhuma criança fraca, uma pessoa fraca, doente, enferma, nada. 2 milhões de pessoas saindo da escravidão. As they ate. Ninguém enfermo. Sabe o que aconteceu? Eu creio que enquanto eles comeram a carne do Cordeiro Pascual, que é como se assim, é prevendo o que aconteceria quando Jesus viesse na cruz, quando eles morreram aquela ovelha, aquele cordeiro, uma cura aconteceu em seus corpos. E mostrando que Jesus seria o nosso curador, o nosso libertador das enfermidades, doenças e da opressão do inimigo. Então, isso foi apontando, mostrando para o que Jesus faria. Em Êxodo 12, 7, 8, eles também eram para pegar o sangue, colocar nas portas, nos umbrais das casas, né? E comer o cordeiro. Na mesma noite, eles eram para comer o cordeiro, que era assado no fogo, com ervas e pão sem fermento. Então, Jesus celebrou essa última refeição, a ceia, antes de ir para a cruz. Ele sabia que ele ia morrer na hora, como se fosse refeita a história, recontada a história sobre a Páscoa, né? Então, há uma conexão entre a morte de Jesus e o poder sendo liberado e a autoridade que afeta a cura, é um dos benefícios.
que dá, é dada a nós através da cruz. E como eu disse, eles falaram, não quebre nenhum osso, eles não quebraram. Eu creio. The greater, o que acontece em Êxodo? Out of sin, out of sickness, and out of disease. A maior êxodo, né, que é o sair do pecado, aconteceu na vida de Jesus Cristo, quando nos tirou do pecado. É o maior êxodo para nós hoje, é o sair do pecado. Jesus sabia que ele viria. E ele estava se identificando. No capítulo 4, versículo 18. Ele se identificou com Isaías 53. O Espírito do Senhor está sobre mim. Ele me ungiu para ir ao evangelho, curar o doente. O paralítico vai andar, o cego vai ver, eu vou pregar o evangelho. Ele estava se identificando com este ministério. Ele diz, como o Pai me enviou, assim vos envio a vós. E a qualquer um que crê em mim, grandes coisas além disso que fiz, farão, porque eu irei para o Pai. É para a sua vantagem que eu vá. Porque se eu não for, não irá enviado para Cletus, que é o ajudador, o confortador, o que anda com a gente para nos ajudar na hora da ajuda, na hora da necessidade. Então, quando olhamos a última refeição, a última ceia de Jesus, na próxima, no próximo slide, nós vemos Jesus identificado, e Paulo fala sobre isso, o que ele recebeu de Cristo. E ele iria passar para outro. Onto you, the Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. De Deus eu passo para vocês que o Senhor Jesus na noite em que foi traído tomou o pão e havendo dado graças o quebrou e disse: este é meu corpo que é dado por vós. Fazeis isso em memória de mim. E da mesma maneira, depois da janta, ele tomou um copo e dizendo: este copo é um novo pacto no meu sangue. Faça isso toda vez que beberem em memória de mim. Porque qualquer um que come este pão e bebe deste copo, volta a morte do Senhor até que ele volte. Eu estava lendo de 1 Coríntios 11, 23 a 30, e diz, então, qualquer um que come este pão e beber deste copo, eu li adiantado dele. Então, qualquer um que comer do pão e beber do vinho, de uma maneira indigna, será culpado de pecar contra o corpo e sangue do Senhor. Todos têm que se examinar a si mesmo antes de comer o pão e beber do copo. Porque aqueles que comem e bebem sem discernir o corpo de Cristo, comem e bebem para julgamento sobre si mesmo. É por isso que muitos estão fracos e doentes e dormem. Deixa eu esclarecer essa passagem. Paulo estava dando duas possíveis interpretações neste texto. Uma interpretação protestante, que eles não estavam discernindo o corpo de Cristo como a congregação local. E ao fazer isso, eles estavam negligenciando alguns dos dons que é dado entre os irmãos e irmãs no Senhor. A maneira como eles estavam observando a ceia. Então, quando eles chegavam lá, a comida já tinha acabado. There was some divisions that was happening. Eles simplesmente comiam sem nenhum processo, né, de arrependimento. Então, havia uma falta de honra. E ao fazerem isso, eles roubando a oportunidade das pessoas estarem em santidade. Então, isso é verdade. E outro entendimento também pode ser que a última refeição, a última ceia, charismatics, and then we'll move to Roman Catholicism. Seria como se fosse, eu vou falar sobre Pentecoste e depois catolicismo. Antigamente as pessoas traziam lencinhos e eles mandavam a gente impor mãos nos lencinhos, crendo que aquele lenço poderia se tornar completamente cheio, impregnado com a unção da presença de Deus, que pode trazer cura. Isso é baseado na experiência de Paulo. Em Atos capítulo 19. Quando eles traziam os lenços, que ele levava lenços para o apóstolo Paulo, e trazia cura e libertação às pessoas. Então é um sacramento protestante, que é a palavra de Deus, é a presença de Deus, vem em substância, se torna uma substância, como neste caso um lenço de pano, ou um pedaço de pano,
carrega as presenças do Espírito Santo, nós falamos da presença de Deus. E esse lencinho pode ter isso. Eu acredito que era a intenção de Deus de que nós iríamos... When we talk about quando this, nós abençoamos a última ceia, tomamos a ceia e falamos, este é meu corpo, este é meu sangue, que nos leva de volta à memória o que Jesus fez por nós na cruz. Nos lembra do que aconteceu em Êxodo, quando a carne daquele cordeiro foi comida. Quanto mais nós discernimos isso, alguns estavam doentes, alguns morrem porque não discerniram o corpo de Cristo. Então, se nós não discernirmos o corpo, o benefício, que é por suas pisaduras somos sarados, ele levou sobre si a nossa enfermidade, a nossa dor em seu corpo. Então, é para nos lembrar, para que nós possamos saber que o que ele fez, a cura. Nós iríamos comer sua carne e beber seu sangue. Isso, uou, isso é uma coisa meio estranha, né? As pessoas não gostam de pensar nisso. É difícil de entender. Há grandes mistérios que nós não entendemos, mas eu creio que Deus, a intenção de Deus foi de que isso seria algo muito santo que é oferecido a nós, que pode trazer graça para nós e para a pessoa que vem em fé e tem o discernimento, o entendimento de que este é meu corpo e crer a cura na cruz. Então, a cura vem. Então, entendemos o copo da ceia, meu corpo, desculpe, meu sangue no Novo Testamento diz, que é o pacto do Novo Testamento, perdão e remissão dos pecados. Se nós entendemos e temos fé nisso, nós recebemos perdão. Da mesma maneira, se temos fé de que podemos ser perdoados por causa do copo, o que nós não temos entendido, todavia, é o que nós não estamos discernindo no corpo, nós não estamos entendendo que é sim, ele deu sangue para a remissão dos pecados, mas o seu corpo foi crucificado, toda a dor para trazer cura. Quando entendermos isso, tivermos fé, cura virá. Então, há cura através da cruz. E a última ceia do Senhor, o eucarismo, a ceia, a comunhão, são vários nomes diferentes, nos leva às boas novas da cruz. Quando eu era um pastor, por muitos anos, eu dizia isso. Um sermão? É um sermão do evangelho, é um evangelho no rádio. Mas quando tomamos a ceia, é o evangelho, numa televisão interativa, você ouve, você vê, você aprova e você ingere. Que você receba os benefícios hoje, porque eu estou te dizendo, não é nada que eu tenha feito que possa trazer tanta cura para ninguém, mas o poder do Espírito Santo de Deus, que honra e quer glorificar o nome de Jesus. Então hoje, é essa noite. Eu estou declarando a cura em Jesus. A cura foi que foi feita possível por causa da sua cruz. E quando temos fé para receber o perdão do pecado, vamos ter fé hoje para receber os benefícios da cruz, não somente para o perdão dos pecados, mas também para a cura dos nossos corpos. Os dois estão sempre conectados. E no Velho Testamento, Salmos 103, de 1 a 3, louva o Senhor toda a minha alma. E não se esqueça de todos os seus benefícios. Que nos perdoa de todos os pecados e cura de todas as nossas enfermidades. Esse foi o ensino de hoje à noite. Agora é a hora da aplicação. Eu quero começar com algumas palavras de conhecimento. Eu tenho também associados prontos para dar a palavra de conhecimento. Eu quero que você... Escute, de repente, pela palavra de Deus, eu creio que Deus vai honrar a palavra que eu acabei de ensinar. E mesmo antes de eu orar, somente na base do ensino da palavra, eu quero que você comece a testar o seu corpo. Faça algo que você não podia fazer antes. Eu quero somente declarar, em 2 Coríntios 4:13, que diz,
como está escrito, nós cremos, e assim nós falamos. Nesse mesmo espírito de fé, nós também cremos, e da mesma maneira nós falamos. Então eu quero declarar e eu quero falar. Eu creio que cura já foi liberado durante a pregação da palavra. Você pode tentar, ah, mas isso não faz sentido, eu me sinto engraçadinho. Não, vai, seja engraçadinho, como um ato de fé, teste. E quando você perceber, uma questão de minutos, segundos, você vai estar 80%, você não precisa esperar 100%. Mas se você tem uma significância, um grande significante mover que você não tinha, nos deixa saber, escreve imediatamente aqui no texto, eu vou avisar para eles, escreva aqui na conversação. E antes que o vídeo desligue, para que eu possa passar para eles. Estamos esperando os testemunhos. Se é no português, as pessoas podem ser curadas no Brasil. Em qualquer lugar do mundo, Portugal. Eu sei que tem pessoas do Peru, Angola, que estão assistindo. Onde quer que você esteja, nos deixe saber. Durante o louvor, eu quero agradecer o Martin Smith e a sua filha. Foram lindos no louvor, não foi? Eu quero agradecer os dois. Muito obrigado. Foi tão legal vocês terem mandado. Foi maravilhoso. Enquanto vocês estavam cantando, eu comecei a receber palavras de conhecimento. Aqui algumas coisas que Deus me mostrou que Ele quer curar. No seu lado direito, do lado... na direita, tem uma dor. Eu não sei o que está, mas uma mulher com o nome Peggy, na virilha, lado direito da virilha. Se você precisa de cura, Peggy. Alguém tem um problema de metabolismo. Problema de metabolismo. Eu não sei o que significa. E no lado esquerdo, aqui na ponte, na parte de baixo do nariz, mas segue para o osso, aí na maçã do rosto. Tem um problema aí na maçã do rosto esquerdo. Você tem dor, Deus quer curar. Alguém tem diverticulite? Ombro esquerdo, nessa área aqui atrás. Eu acho que é um sobrenome, parece nome alemão. Mas se soletra sim. Talvez já vá soletrar errado. Mas se fala Mauser. M-A-U-S-S-E-R. Mauser. Eu acho que é um sobrenome. Alguém do olho esquerdo, nas glândulas de lágrima, no tornozelo esquerdo, do osso do agora. O meu avô tinha esse problema. Ele quase morreu de intoxicação de monóxido de carbono. E ele teve muitas complicações por causa disso. E é isso que eu estou sentindo. Alguém que tem complicações de monóxido de carbono. Aleluia, Tati. Você recebeu. Lenora, em nome de Jesus, você recebeu a sua cura na dor na face e no nariz. Eu também, o Randy está falando, Terry Fisher, você precisa de cura. Alguém tem pedra nos rins do lado direito. E você tem muita dor, em vez de sentir atrás, você sente na frente, pedra rins. E um coágulo de sangue atrás da perna direita. Um centímetro ou dois do meio, atrás, em cima do joelho, assim, mais atrás do joelho. Maybe it is blood clot, but it's. Eu disse, coágulo de sangue, pode ser isso, mas eu não sei se. Pode ser outra coisa também. É uma dor na perna direita atrás do joelho. Alguém também. Aqui, olha onde ele mostra. No lado esquerdo, embaixo do peito, assim, né? Perto da. Entre a costela e o peito, você tem dor aí. Então eu quero orar por essas coisas. E depois os associados também vão entrar para dar palavra. Nós queremos que você checa de novo, Tati, em nome de Jesus. Uma melhora significativa é ótima, mas nós vamos para 100%. A palavra de conhecimento é uma palavra rema, uma palavra de Deus, é a palavra dele. Ele quer que você saiba que essas são coisas que ele quer curar hoje à noite. Então, Pai, eu te agradeço por essas palavras. Eu te agradeço pelas pessoas que já estão sendo curadas. E eu oro para que tu dê a eles apreciação de que eles não serão mentidos, como os
eles não serão ingratos como os novos samaritanos que foram curados, não voltaram para agradecer. Eles serão como alguém curado e agradecer a Jesus por sua cura. Pai, eu te agradeço que haverá um sentimento de gratidão. E eu os abençoo e falo cura em nome de Jesus. No poder e autoridade, em nome de Jesus. Pai, nós sabemos que tu cura através da mídia. E te damos glória e abençoamos essas pessoas. Nós abençoamos Terry Fisher. Yes and amen. Em nome de Jesus nós dizemos sim e amém. Obrigado, Deus. Multiplica o seu aquecimento. Você está sentindo um aquecimento, um calor, uma energia. São sinais comuns da cura. Muitas pessoas não sabem que foram curadas ainda, mas você foi... Muitas pessoas são curadas, eles têm que tentar várias, não tente uma vez e desiste. Começa a mexer aí, mexe aí, gente. Em nome de Jesus. Ok, vamos lá então. Anna, would you like to go next? Yeah, thanks, Randy. So I have a few words. Obrigada, Randy. Eu tenho algumas palavras. Headache or migraine on the right side of the head. Dor de cabeça do lado direito, enxaqueca. Isso é estranho, mas eu escutei em meu espírito uma nota de $20. Physical eu não sei se é relacionado ao cura física, emocional. E como Deus quer revelar a si mesmo por esta palavra através de você. Isso foi um evento no passado e foi machucada. Evento. Last one I got de patinação. So, e uma... Pray and bless all of them who are receiving tonight. Eu vou ter que traduzir. No coração. Thank you for your presence. Desculpa, gente. Espírito, te agradeço por sua presença. And I thank you for your healing presence. Por seu ensino. Por sua cura. Individuals that you have revealed. Um sopro cardíaco, se você tem um sopro cardíaco. Encontra essas pessoas, Senhor. Eu peço que venha com seu poder de cura. Coração, cura no coração agora, em nome de Jesus. Eu oro por qualquer evento de patinação, no gelo. Não sei se foi um machucado ou se quebrou um osso. Eu declaro a cura. The migraines or the headaches on the right side, and just declare as enxaquecas, a dor de cabeça do lado direito, eu declaro paz para que venha na mente, emotions, that there would just be peace right now. Nas emoções, para que sejam ministrados por ti agora. Eu abençoo tudo que tu estás revelando através da nota de $20, se é uma provisão financeira ou uma cura. Eu te agradeço por sua presença, Pai. Amém. You were praying that eu quero dizer que enquanto você is our translator for the Brazilian audience that I believe nossa tradutora do Brasil disse que a Tati do Brasil pain in her back for years, sir. Ela estava com dor na coluna por alguns dias e ela está com uma melhora significativa. Much better. Charity, that way, vamos com a menina antes de ir para os rapazes. Charity, vocês escrevam mais aí. Quem mais está sendo curado? Eu sei que vendo aí também. Eu tenho algumas palavras. Uma é braço esquerdo quebrado nesta área aqui embaixo. Embaixo do ombro. Eu vi uma pessoa com luz de sol. E eu vejo pessoas com problema de luz brilhante. Guyana, sabe pessoas que a luz incomoda? Eu já vi pessoas na Guiana, em Nigéria. Pessoas que não podem olhar para a luz sem saber de enxaqueca. Então eu penso que Deus quer curar essa condição hoje. Pai, eu te agradeço por revelar o qual a sua vontade hoje. Eu te agradeço por tocar os braços que foram quebrados, para que haja cura que venha sobre este braço. Eu também agradeço por tocar olhos
e fazer coisas que só tu pode fazer, trazer cura aos olhos, em nome de Jesus. Amém. No, what God is doing, it's your responsibility. Eu quero que você nos deixe saber o que Deus está fazendo, é a sua responsabilidade de dar a Deus a glória, dando testemunho. Vamos ao Brian. Ele vai compartilhar o que Deus deu a ele. E depois vamos ao Marcus. Thank you, Randy. So, obrigado, Randy. Então, algo que vem em mente algumas semanas. Enquanto eu estava no Mississippi, havia um homem que recebeu oração. Ele teve cirurgia 13 anos atrás. No dedo do meio da mão esquerda, um nervo. I feel like there's a similar condition. Eu sinto que há algo semelhante para pessoas que perderam o movimento nos nervos dos dedos da mão. Eu também senti alguém sofrendo de... O osso externo trincado. I believe it's a woman who was cooking something with very hot... Uma mulher também que foi... Estava cozinhando alguém com água fervendo e de alguma maneira você tropeçou e a água caiu em cima de você e você teve queimaduras severas e o Senhor está te curando agora. E a última coisa que eu ouvi, infecção do ouvido direito, e o Senhor está curando hoje à noite. Então, Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço. Eu te agradeço por Atos 4:30, que tu estica, estende as suas mãos de cura e faz maravilha. No nome do servo Jesus Cristo, nós chamamos as coisas que não fossem como se fossem. E nós falamos, nós chamamos o reino de Deus para que venha agora nos corpos e nos corpos físicos, que será como é no céu na terra. E será manifesto neles. E todo o ataque do inimigo será arrancado e caído no chão, em nome de Jesus. Amém. Brianna, thank you, Charity, for those words. Obrigado, Brianna, Charity, Brian. Eu sei que Deus está liberando cura e queremos encorajá-los. Que o seu testemunho seja compartilhado para ajudar a aumentar a fé de alguém mais. Marcos, compartilhe com a gente o que o Senhor está te mostrando. Aleluia, Lenora, que bênção. Vocês que viajam comigo pelas nações. Marcos, diga o que Deus está te mostrando. Eu tenho algumas palavras hoje. I'm dealing with severe migraine headaches. It's an ongoing every week type thing. God wants to know He's going to heal that. Desculpa, teve barulho altíssimo. Pessoas com enxaqueca por dia. Or snap of the knee that happened. E joelho que fica como se fosse pop. Sabe quando faz aquele barulho, ou que fica, especialmente do lado externo do joelho direito. Into the big toe. There's pain there. Em cima do pé direito, no dedão. Problema ali, eu não sei o que é, mas Deus quer curar. E Deus quer curar alergia, reações alérgicas à comida. Se essa é você, você abrace isso agora. Cura física em seu corpo agora. Seu corpo está sendo curado e você não terá mais reações alérgicas de comida, em nome de Jesus. Manifested right now. We pray, Father, that you continue and just, we just pray right now, you just eradicate all headaches, migraine headaches, all issues with headaches, the sensitivity to light, the nausea that comes with it. We just cancel all that right now. Toda náusea, da dor de cabeça, enxaqueca forte que já está por dias, sai em nome de Jesus, que saia cabeça agora em nome de Jesus. Cura no joelho, de algum machucado no joelho, acidente. Não haverá mais nenhum problema, nenhuma sequela, em nome de Jesus. Aleluia, Lenora, receba mais do poder do Espírito Santo de Deus, te tocando. Pai, libera o teu poder sobre o teu povo, cura as alergias, alergias de comida, em nome de Jesus, poder cair sobre estes corpos e cause os corpos a reativar com o seu poder, quando ele encontra o seu poder. Nós cancelamos todo tipo de alergia agora, em nome de Jesus. Que haverá uma alegria, uma satisfação em poder saborear as comidas que tu criaste, em nome de Jesus.
We just got a message from YouTube Brazil, Lenora, who had had... Lenora, também foi curada. O Randy está falando de você, Lenora. Aleluia, nós celebramos o que Deus está fazendo. Aleluia. Thank you for what you're going to do. Enquanto nós estamos falando palavras de conhecimento, nós te louvamos, Senhor. Obrigada, porque tu vai fazer mais. Eu espero que os americanos também escrevam, porque só os brasileiros que estão no Glória. Que bom, gente, que vocês estão falando. Healing looks like from... Essa foi engraçada. Alguém, degeneração macular, acabou de ser curada aqui nos Estados Unidos. Mais testemunhos, subam aí para poder compartilhar o que Deus está fazendo. A patent, we say yes and amen. May it be done, as Marcus. A Angela acha que é para ela. Essa palavra de cura de alergia de comida, em nome de Jesus. Várias pessoas recebendo a cura de alergia. Obrigado, ó Deus. You're good, you're good. I got a couple here tonight. The first one is right hip dysplasia. Eu tenho algumas palavras hoje. Displasia da bacia. Da cabeça do osso do fêmur. But just a plugged right ear. It's impacted your hearing on the right side. O lado direito, o ouvido direito tem um problema. Não é surdez, mas um problema. Eu recebi o nome Courtney. Eu não sei o que acontece com o seu corpo, mas eu creio que Deus quer te curar hoje à noite. E a última palavra foi hemorroidas, que causam dor, muito desconforto. E eu creio que Deus quer curar isso também. Então, Pai, em nome de Jesus, eu levanto essas confissões a Ti, Senhor. Nós oramos pela bacia direita, do lado direito, a displasia da bacia, da cabeça do fêmur, do osso, do lugar do osso, toda a dor que sai, em nome de Jesus, para que o movimento seja restaurado, força no lado direito, pelo ouvido direito, que não é surdo, mas tem um bloqueio, uma dor, até um zunido. Eu comando isso aqui, vai, em nome de Jesus. O canal de audição seja curado. Eu levanto a córnea, que tudo em seu corpo seja alinhado com o reino de Deus. Eu também oro contra hemorroidas e todo mundo que tem se experimentando esse desconforto. Aleluia, Lenora. Deus te abençoe. Nós comandamos tudo isso aqui, vai, em nome de Jesus. Who had pain in the right groin and it just left. Other people are telling us that... Um homem que tinha uma dor do lado direito, da virilha direita, e acabou. Outras pessoas compartilhando que seus problemas estão sendo curados. Obrigado por testemunhos que estão chegando, de que eles estão sendo curados. Obrigado, Senhor, nós te exaltamos. Alguém disse? Toss. Deus te tocou, Lenora. Aleluia. Ele está lendo as mensagens que as pessoas estão escrevendo no YouTube em inglês e um rapaz está sentindo a eletricidade. Isso é um sinal de cura, de unção de cura, e nós agradecemos a Deus por isso, por estes sinais. Obrigado, Senhor. Nós te agradecemos, Jesus. So we have people in the rooms ready to pray for you. Take advantage of that. Muitas pessoas orando. Obrigado, Deus. Eu creio também que alguém com problema do lado da bacia do lado direito, e Deus quer curar isso aí. Obrigado, Jesus. Que você aja sobre a palavra que Deus te deu. Teste, faça algo que você não podia fazer. Eu creio que haverão mais curas. Aleluia, Tati. Deus te abençoe. Tiara, nos dê mais testemunhos aí. Pain in her left cheek below the nose is gone. And then there's several people on your... A moça falou que ela tinha uma dor onde o Randy falou de um osso aqui na maçã do rosto. Ela foi curada. Outra que tinha aquele problema de sopro do coração. Ela sentiu uma diferença. E na oração privada hoje, uma pessoa orou para que a dor no coração sumisse. A dor que começou ontem e a dor sumiu.
Então, está agradecendo a Deus por isso. Então, qualquer um que quer receber oração, infelizmente não temos alguém disponível aqui hoje na nossa sala em português. Eu vou perguntar para eles o que aconteceu, mas eu abençoo vocês, que vocês recebam a cura. Em nome de Jesus, que todas as suas necessidades sejam saradas. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Você não terá falta de cura, mas você terá um batizar do amor de Deus e do poder e da cura de Deus em nome de Jesus. E eles continuam falando das pessoas que estão disponíveis para oração. Nós temos visto muitas pessoas sendo curadas. Estou esperando para ver se tem mais alguma mensagem chegando. Pai. Cecília. Thank you, God. Dor da perna, do joelho direito sumiu. Obrigado, Deus. Obrigado, Senhor. I bless the fire on his back. Pessoa, eu tenho fogo nas minhas costas. Senhor, abençoa o fogo. Eu libero, eu falo cura em nome de Jesus. Nós abençoamos a sua presença, abençoamos o que estás fazendo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Cherry, você deu palavra sobre a luz? Allison, ela tinha problema, ela tinha enxaqueca severa e dificuldade em ver por causa das luzes. As luzes causavam muito desconforto. Obrigado, Jesus. Nós te agradecemos, Jesus. E obrigado, Allison, por compartilhar o que Deus está fazendo. Healing from hemorrhoids and eye problems in Jesus' name. Eu recebo cura de hemorroidas e problemas de olhos em nome de Jesus. Aleluia. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado, Deus. Eu quero agradecer a todas as pessoas que estão orando nas conversas. Eu quero agradecer os nossos maravilhosos associados e pessoas que trabalham para nós, nos assistem. Nossos diretores, obrigado pelas palavras de conhecimento e por estarem aqui. Obrigado, acima de tudo, por Jesus e pelo Espírito Santo trazendo cura. Eu estou olhando aqui mais algum. Alguém tem mais algum testemunho? Mian Brian Benedetti. She says, praise the Lord, I was having bursitis in my right hip on the outside. Aleluia, eu estava com bursite em meu do lado direito da bacia, acabou. Eu estou tão grato, louvado seja Jesus Cristo. Nós concordamos e dizemos obrigado, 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 Deus. Obrigado pelo que estás fazendo. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado, Pai. Eu quero perguntar se você está agora, durante a mensagem, a hora de ministração, e você sentiu muita paz, ou você sentiu um aquecer, um calor, ou uma energia. Nos envia agora essa paz no coração, esse calor. Se for um calor, coloca os emojis aí, o calor. Mas não escreva se você não está experimentando. Coloque se você está, a reação do que você sentiu, para que possamos orar por você. Obrigado, Senhor. A paz, aquela pomba, né? Uma pomba, ou um coração. Vocês podem colocar um emoji. Obrigado, Deus. Eles estão querendo botar na tela dele para ele ler. Ele está pedindo para eles abaixarem um pouco a... Aleluia, Tati. Aleluia. Glória a Deus. Senhor, eu oro que você toque em nome de Jesus. Qualquer seja o problema dela, esta pessoa que ele viu na tela. Aleluia, Lenora. De graça recebemos, de graça damos. NKS_grace would be touched by. Escrevendo aqui, gente. Holy Spirit and His peace would touch. Que seu amor toque, Espírito Santo. Toque em nome de Jesus. This November be 50 years. And I was a pastor for 30 years and been traveling the world for the last. Está compartilhando
que ele tem 28 anos que viaja ao mundo, é pastor há 15 anos. E eu estou vendo pessoas tendo eletricidade, paz, o calor de Deus. Isso é muito comum. As pessoas são tocadas. Senhor, abençoa essas pessoas que tu estás tocando. A Lenora, a Tati, abençoa elas, Senhor, nessa noite. Que tiveram um encontro divino contigo, Senhor. Obrigada por tocá-las. Por curá-las, Senhor. Renove a fé delas em ti. A esperança delas sejam fortalecidas em ti nessa noite. E ele está continuando orando por Ingrid Domingo, joelhos. Eu abençoo todo o aquecimento, o calor que as pessoas estão sentindo, a paz, em nome de Jesus. O Walker sentiu um calor em seu pescoço e ombro. Eu abençoo este calor. E Dad Willis, alergias, que ele foi curado de alergia, em nome de Jesus. E você, ele estava com eletricidade quando Marcos orou sobre cura de alergias. E temos um menino e uma menina, irmão e irmã, que a avó trouxe de 5 a 7 horas. Eles só podiam comer algumas comidas, muito pouquinho. E os dois foram curados. Eu sou tão grato pelo que Deus faz. Tão grato, Senhor. E grato por vocês que me compartilham. Obrigado por nos deixarem saber que as coisas boas estão acontecendo. Nós te amamos. Obrigado, Senhor. Obrigado. Está aí na tela de vocês, está aparecendo ainda? Parece que está escura, né? Voltou. Ok. Acid reflux. We thank you, God. We thank you. Alguém deu cura contra o ácido refluxo de ácido refluxo. Nós te agradecemos, Senhor, por tua presença, por tua cura em nome de Jesus. No nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado. Nós te bendizemos e agradecemos a Deus. Eu não tenho poder de curar ninguém. Quando Pedro orou pelo homem no portão bonito, né? E ele saiu correndo, pulando, e a galera veio celebrando. E eles estavam todos tão felizes. E aquele paralítico pulando, e Pedro falou, homem de Israel, por que isso te deixa tão surpreso? Por que você olha para nós como se fosse pelo nosso poder que este homem está curado? Mas é pela fé no nome de Jesus. Eu não tenho nenhum poder de te curar. Eu não sou um curador, mas Jesus é. Ele me curou muitas vezes. E eu abençoo o que ele está fazendo. E eu te abençoo. E eu oro. Você irá dizer a outros sobre esses cultos que temos nas segundas-feiras. Uma vez ao mês nós focalizamos na cura. Nas outras segundas-feiras nós ensinamos sobre a cruz nas próximas 9 semanas. E depois iremos compartilhar sobre um problema de controvérsia que está acontecendo, baseado num curso que eu estou pronto para ensinar, sobre algumas acusações que estão se levantando, que chama-se um ministério apostólico aqui. Infelizmente, são igrejas que estão atacando outros ministérios. E eu estarei ensinando no final de janeiro sobre este tema. Nós vamos gastar muitas semanas com este assunto, mas nas próximas 9 semanas, ao menos que eu tenha uma entrevista com um maravilhoso homem de Deus, o Andrew Womack, e será em algumas semanas, numa segundas-feiras, ele vai estar no nosso programa. Ele é maravilhoso, um homem de Deus. Deus tem usado ele poderosamente, um homem tão humilde. Ele tem sido tão fiel. Ele conheceu muitos anos atrás. Ele vivia numa casinha bem pequenininha. E Deus deu a ele o poder de construir uma faculdade. Muitos, muitos prédios. No mundo inteiro, inclusive no Brasil. Andrew Womack. Vocês podem procurar ele. É um homem de Deus. Ele vai estar aqui. Ele dá tudo para o reino de Deus. Ele é uma bênção. E você vai gostar muito da entrevista que vai ser postada aqui. Que Deus te abençoe.
Mais alguma coisa? Algo mais que você precisa saber? Algo mais que eu quero compartilhar? Se não... Eu vejo Kim Young falando sobre cura. Ele está lendo de novo lá na página do YouTube. Que Deus abençoe vocês, queridos brasileiros. Compartilhem, convidem as pessoas para que assistam isso. É, fale com seus pastores nas igrejas. Seja abençoado. Todos que estão assistindo, eu te abençoo. Que a paz de Deus esteja sobre você. E que a bênção de Deus seja tudo o que você precisa. Que você procure o seu reino em primeiro lugar e a sua justiça. E todas essas coisas vos serão acrescentadas. Que Deus seja o Deus. Que seja o seu provedor. O Jeová Rafá. Ele também é Jeová Jirê. Deus te abençoe. E boa noite. Deus te abençoe, queridos brasileiros. Deus te abençoe. Semana que vem voltamos. Fiquem na paz. Um grande abraço. Really helps us out. We also invite you to consider partnering with us. We're a nonprofit ministry with a mission to awaken the world to the power of the gospel. If you'd like to help us continue creating content, consider giving at the link on the screen or text the word donation to 21,000. If you want even more of our Spirit-filled content, consider a subscription to globalondemand.com.